morte das meninas superpoderosas. Gente, eu não sabia que elas morriam. Achei que elas, tipo, tinham os poderes infinitos, etc e tal. Mas parece que realmente elas estão mal ali na cama, doentes, ó. As bichinhas tomando soro no braço, etc e tal. E estão bem fraquinhas, ó lá. Se despedindo da galera, toda a galeraiada aí. Vamos ver o que vai acontecer, minha gente. Olha lá. Ixi, Maria, parou o coração dela. O coração dela parou, gente. Morreram, morreram, morreram. Nossa, gente, eu não sabia que tinha essa parte triste, não. Morreram. Com o zoião aberto. Ai, gente, que triste. Eu nem sabia que elas morriam. Tô chateada, viu? Nossa, já era. Não tem mais chance. Não tem o que fazer. Elas morreram de verdade, gente. Não, vocês acreditam? Será que é sonho, gente? E qual episódio, qual desenho que é que elas morrem? Agora eu vou ter que assistir as meninas superpoderosas só pra poder ver a morte delas. Vocês acreditam, gente? Que eu nunca tinha visto na vida. Olá, gente. Açúcar, tempero, tudo que é de bom. Esses foram os ingredientes para criar as garotinhas perfeitas.